A Polícia Rodoviária Federal vai trabalhar na operação Viagem Segura com mais de 100 bafômetros para evitar acidentes. Nos últimos 7 anos, feriado da Páscoa tem sido um dos mais violentos do ano. Obras na quarta faixa da Freeway recomeçam em maio. Transurb lança guia de etiqueta urbana para melhorar convivência entre passageiros. Boa tarde. Autoridades de trânsito de diferentes níveis já iniciaram a operação Viagem Segura, tentando reduzir o número de tragédias nas estradas durante o feriadão. Mais de 1.000 policiais, somando as rodovias do Estado e da União, estarão em campo, com centenas de bafômetros, pretendendo diminuir a média de mortes e acidentes superior a 7 por dia no período. Momento de cuidado e muita atenção para pôr o pé na estrada. Dentre os feriadões, o de Páscoa é considerado um dos mais violentos no trânsito, principalmente por uma característica peculiar. É um feriado onde as famílias se deslocam das suas residências para visitarem os seus parentes e normalmente no interior do estado. Então, muito cuidado. Muita cautela na condução desses veículos, porque o excesso de velocidade associado a ultrapassagens irregulares é o maior fator de causa de acidentes com vítimas fatais. No ano passado, neste mesmo feriado, o número de acidentes se concentrou na BR-290, a Freeway. Dados estatísticos revelam que a maioria acontece na quinta-feira e no sábado. Esse feriado, ele em tempo de dias, ele se equipara ao carnaval. Por quê? Porque agora nós teremos o acréscimo de mais um dia, o Tiradentes. Então, o fluxo de veículos certamente vai aumentar por causa desse dia a mais. Nós vamos colocar motociclistas para ficarem fazendo ronda nas estradas e também vamos trabalhar com radares, tanto fotográficos quanto estáticos, e também temos 152 etilômetros, o vulgo bafômetro, justamente para que as pessoas saiam de sua residência e cheguem no seu local de destino com vida. E os policiais também contam com 58 radares para evitar acidentes. Eles medem a velocidade a 1 quilômetro de distância. O feriadão deve levar 80 mil veículos ao litoral norte do Rio Grande do Sul pela Freeway. A movimentação também deve ser intensa para quem for ao interior do estado. A estimativa da estação rodoviária de Porto Alegre é de que 55 mil pessoas deixem a capital no feriadão de Páscoa e Tiradentes. Os 5 destinos mais vendidos são Pelotas, Santa Maria, Passo Fundo, Uruguaiana e Caxias do Sul. A partir de maio, a Concepa deve retomar a extensão da quarta faixa de Freeway, desde a entrada da BR-448 em Porto Alegre até o acesso à rodovia 118 em Gravataí. A segunda etapa da obra da quarta faixa na Freeway vai começar no mês que vem e deve ser concluída em dezembro de 2015 com um investimento de 160 milhões de reais. São quase 20 quilômetros entre a RS-118 em Gravataí até a BR-448 em Porto Alegre. Com iluminação em toda a sua extensão, hoje não existente, e algumas obras complementares, que são 2 alças adicionais no trevo de entroncamento com a cidade de Gravataí, 1 alça de acesso na entrada de Porto Alegre em viaduto, para dar uma maior vazão à entrada da capital, que hoje apresenta a Castelo Branco em ritmo sequencial de tráfego, e assim dando uma vazão maior na João Moreira. Além disso, tem uma outra alça de acesso ao bairro Maitá. Hoje circulam cerca de 120 mil veículos por dia pela RS-118 e a entrada da capital nos 2 sentidos. Para construir a quarta faixa, a Concepa propõe acabar com o canteiro central. As 2 pistas vão ser separadas por muros. Na entrada de Porto Alegre ou do segmento de Gravataí até Porto Alegre, apresenta um congestionamento ao ar de 3 horas e meia a 4 horas no período da manhã e de 2 horas e meia a 4 horas no período da tarde. Então, essas horas demasiadas de lentidão ou de congestionamento foi o que motivou a concessionária, junto com a NTT e com a Polícia Rodoviária Federal, a desenvolverem um projeto, sim, para melhorar a capacidade da rodovia.
180 mil pessoas utilizam o Transurb por dia entre as estações de Porto Alegre e Novo Hamburgo. E todo esse movimento gerou uma ação da companhia para melhorar a convivência entre os passageiros. Um guia de etiqueta urbana foi lançado com dicas de como fazer melhor uso do transporte coletivo. Hora do rush. A pressa comanda os passageiros. Ninguém quer perder a chegada do trem na plataforma. A afobação é para conseguir viajar sentado. E a falta de atenção é perigosa. Enquanto esperam, usuários acabam ultrapassando a linha amarela de segurança. Não percebi, minha chefe. Sabe para que serve essa linha? Para não passar. Mas não é só isso. A falta de respeito deixa de pé quem tem banco reservado no trem. Tem um sentado no banco dos idosos aqui, não deu para ninguém. Uma ou outra pessoa que dá, mas é bem difícil assim. A disputa por um lugar nos vagões é uma das reclamações mais registradas pelo call center da empresa. O pessoal pega o metrô na rodoviária, ficam uns 20, 30 passageiros em cada vagão, sentados e nós ali esperando. O pessoal está ficando nos vagões e o metrô não está fazendo e não quer fazer nada. Isso está gerando briga. Com regras de convivência abaladas, a Transurb está distribuindo o guia de etiqueta urbana. O manual contém 12 dicas de comportamento, de respeito ao espaço alheio, como não usar no vagão mochila nas costas. Eu boto no gabinetezinho de cima. Por quê? Porque não tem espaço para os passageiros entrar. Não utilizar fones para ouvir música é outro problema. Nem todo mundo é obrigado a escutar a minha música. O objetivo desta campanha é favorecer um avanço na civilidade e na urbanidade dos usuários. Muitas vezes os usuários adotam ações ou posturas, às vezes até sem pensar, que acabam prejudicando quem está próximo. Desde 2011, temos trabalhado para tentar melhorar essa convivência entre os usuários no interior do nosso sistema. A taxa de desemprego fechou março em 5%, a menor para o mês desde o início da série histórica iniciada em 2002. O dado é da pesquisa mensal de emprego divulgado nesta quinta-feira pelo IBGE. O número de trabalhadores com carteira assinada no setor privado ficou praticamente o mesmo de fevereiro deste ano, 11,7 milhões, mas foi registrado um aumento de 2% em relação a março do ano passado. Veja a seguir, alunos de escola de Porto Alegre levam livros da biblioteca para fora da escola e também. Estado apoia empreendimentos solidários em feiras de Páscoa.